distâncias 40 quilômetros em confortáveis ônibus diários. Foi a organização Leôncio de Oliveira Cunha quem rasgou aqui as primeiras estradas dignas desse nome e sempre garantiu, desde 1940, quando tudo isso era sertão bruto, acesso fácil e condução regular para a entrada e fixação dos primeiros colonos e moradores da gleba tapejara. Até o momento, Paraíso Norte é a sentinela mais avançada do progresso em todo o Vale do Rio Baí. Esta nova cidade que surge em pleno sertão, com menos de um ano, já apresenta aspecto de um núcleo urbano fadado a grande desenvolvimento, como realmente está acontecendo. O Paraíso do Norte já foi elevado a distrito de Paranavaí. Com tão pouco tempo de existência, já possui mais de 30 casas e 70 ranchos que vão se erguendo ao lado de um lindo bosque natural. Dois bons hotéis oferecem acomodações aos forasteiros, viajantes e compradores de terra. A área urbana é de 70 algueires, da qual 20 já foram abertos no patrimônio com 15 quilômetros de ruas. Com muita regularidade, os padres católicos visitam o Paraíso do Norte e celebram missa ao ar livre para a população, realizando também batizados e casamentos. Uma igreja está sendo construída pela família Oliveira Cunha. Manuel Ribas foi dos primeiros a ser levantado aqui. A escola funciona em dois períodos, a fim de atender ao grande número de alunos matriculados. A organização Leôncio de Oliveira Cunha emprega diversos operários especializados e muitos trabalhadores. Pode-se dizer que a fundação de Paraíso do Norte data de 12 de março de 1950. Pela sua posição estratégica, o lugar vai se firmando cada vez mais em ativo entreposto comercial. Uma bem aparelhada oficina mecânica, mantida pela organização, que dispõe de pessoal habilitado, presta assistência a todos os veículos. Desejar ônibus maiores, nem mais constantes e confortáveis, do que esses que a firma adquiriu e colocou para servir o povo, fazendo a ligação Paraíso Norte Paranavaí. Quanto à assistência médica, o Dr. José, clínico em Paranavaí, visita regularmente Paraíso do Norte. Que muito contribuirá para o progresso da cidade. Para mostrar a pujança de suas férteis terras, onde com grande abundância inundam suas matas, perobas, cedros, palmarfim, ramon e uma infinidade de outras madeiras de lei, Paraíso do Norte tem em pleno funcionamento 22 terrarias, sendo duas da firma Leôncio de Oliveira Cunha, muito bem montada para suprir todas as necessidades do lugar, assim como outras em construção. Dessa maneira, em um futuro bem próximo, e contando com essas boas indústrias madeireiras, Paraíso do Norte se tornará bem maior industrial e comercialmente, e suas pessoas que habitam nele orgulharão de serem moradores de tão sadio, ameno e próspero lugar. Cavalos elétricos que movimentam essa grande serraria, que possui todas as máquinas especiais necessárias à industrialização da madeira, oferecendo como sejam vertical, horizontal, plana, circular, francesa, serra de fita e outras. Assim,
muita madeira diária para se procurar as construções de casas na próspera e bela cidade Paraíso do Norte. Caminhos, vamos a Paraíso do Norte festejar seu segundo aniversário. Metrópole, as crianças nesta data entoam ao reverenciar a bandeira nacional o hino da pátria como o cântico dos cânticos, por terem lugar ao sol como esta próspera e bela cidade de Paraíso do Norte, a vanguardia do sertão paranaense, símbolo do progresso nacional. De ensino ministrado por um punhado de professoras que não poupam sacrifícios para as crianças, dando ao nosso Paraíso do Norte as futuras gerações de um Brasil maior. De 12 de março, data memorável do Paraíso do Norte, as crianças são muitíssimo aplaudidas pela população da cidade. Da primeira prova, corrida de 3 metros, e recebe das mãos do senhor Mário Vendramel, especialmente vindo de Londrina, para a organização das festividades, os seus respectivos prêmios, o primeiro e segundo colocados. É largada a segunda prova de 300 metros rasos e surge o vencedor. O povo, presente, aplaude delirantemente. É completada brilhantemente a prova ciclística com a distância de 10 quilômetros em tempo recorde e o vencedor é muito ovacionado pelos seus admiradores e torcedores. Recebem os prêmios a quem de direito conquistados pelos valorosos ciclistas. O do Norte festeja convignamente todos os anos o dia de Nossa Senhora Aparecida. A igreja matriz acha-se literalmente ocupada pelas crianças, seus pais e padrinhos. As visitas pastorais são sempre gratas a este piedoso povo. Este ano já foram crismadas mais de 800 crianças. Nossa Senhora Aparecida estende sobre todo o nosso povão brasileiro o seu manto de proteção e misericórdia. Após lindas festividades religiosas, adorações seguidas pelas princesas. São acompanhadas pelos condados de honra e dirigem-se para o trono adrede preparado, onde se dará o ato da coroação. A primeira a ser coroada é a princesa senhorita Cesária Vieira, sendo seus padrinhos o casal Leôncio e Dona Lazarina de Oliveira Cunha. A seguir, a princesa Maria Aparecida. Afinal, é coroada pelo Dr. Bernardo Brummer Hahnenstein, a rainha da primavera de 1953, título merecidamente conquistado pela encantadora senhorita Delta Sandri. Sua Majestade,
Majestade a Rainha, pelo braço do seu padrinho, Dr. Bernardo Kronstein, inicia as danças da noite, enquanto o senhor Leôncio de Oliveira Cunha é o par da primeira princesa, senhorita Cesária Vieira. A segunda princesa, senhorita Maria Aparecida, na distância com o senhor Antônio Muracão. No Paraíso do Norte, fizeram questão de conservar, bem no centro da cidade, um bosque natural que fica na Avenida Tapejara, que é a principal via pública da cidade, com 3 mil metros de comprimento e bastante larga para comportar em cada mão duas filas de veículos. É na Avenida Tapejara que se instalou o comércio mais ativo de Paraíso do Norte, o cinema, os principais bares e hotéis. Nela é muito intenso a qualquer hora do dia, o movimento de caminhões, automóveis e pedestres, o que empresta ao lugar um animador aspecto de vida, atividade e progresso. De Oliveira Cunha é a proprietária deste bem montado posto de gasolina e oficina mecânica, não só para atender aos seus veículos, como também para abastecer e consertar os carros e caminhões em trânsito por Paraíso do Norte. Contrastando com os possantes veículos modernos para o transporte de passageiros e cargas, vemos passar este vagaroso carro de bois cheio de crianças. Veículos da organização, ônibus, tratores, máquinas com bulldozers, caminhões, etc., foram dispostos no centro da cidade e aguardam o momento de receberem a bênção de Sua Excelência Reverendíssima, Dom José Proença Sigur, Bispo de Jacarezinho. A cerimônia é realizada com solenidade e contando com a presença dos diretores da organização, todos os seus auxiliares e grande massa popular. Realizada neste recanto do Paraná, os ônibus da empresa Aviação Vale do Ibaí desfilam pela Avenida Tapejara e pelas principais ruas de Paraíso do Norte, numa demonstração eloquente do tamanho da frota e da excelência dos veículos, os quais vêm prestando os mais assinalados serviços na obra de desbravamento e penetração desta região, pois para aqui transportam pessoas vindas de todos os recantos do Brasil. Foi um espetáculo que entusiasmou a grande multidão, despertando manifestações de ruidosa alegria, uma vez que os destinos e o progresso de Paraíso do Norte estão intimamente ligados ao desenvolvimento da organização sua fundadora. Paranavaí, elevada sede do município, está ligada a Paraíso do Norte por excelente estrada que os ônibus da empresa percorrem para visitá-la 4 vezes por dia. Chega finalmente a Paraíso do Norte o ônibus que deixou Londrina pela madrugada. Ele vem sempre lotado, tal é a afluência de forasteiros para esta cidade, que está se tornando em verdadeira base avançada para os que demandam o sertão do Ibaí. A cidade já possui um excelente cinema, com capacidade para mais de 600 pessoas. Suas sessões são muito concorridas, constituindo um ótimo divertimento para a população local. Os aviões para 4 passageiros pousam em Paraíso do Norte com muita regularidade, trazendo visitantes que são atraídos pela fama das terras do Vale do Ibaí e pelo progresso das suas cidades, destacando-se esta e Rondon. E mantém o contato de Paraíso do Norte com os centros urbanos mais adiantados e de maiores recursos. As decolagens são feitas com segurança,
pois a pista mede 950 metros de comprimento por 60 de largura. Vejamos agora as indústrias. Somente serrarias existem 27 no distrito, destacando-se essa dos irmãos Coubert, pela capacidade das suas máquinas e perfeita organização geral. Outra serraria muito bem montada e em franca atividade é a Gaúcha. Uma das primeiras serrarias a ser montada aqui foi esta da própria organização, a qual fica junto à cidade. São numerosas, contando-se perto de 20. Esta de João Consalter é das mais ativas e reputadas. Do Gali é considerada das maiores da região. Possui grandes galpões para secagem de tijolos e telhas e a sua atividade é constante, sendo os seus produtos muito reputados. Tijolos e telhas exclusivamente para o consumo local. Ambos galpões para ser feita a secagem dos tijolos. Atualmente não chega a ser ocupado totalmente, pois o consumo é muito maior do que a produção. Detalhes da fabricação de telhas para as quais é necessário um bom barro. De ano para ano, as cerâmicas da Ferreira aperfeiçoam os processos de trabalho. Embora empregando prensas manuais, aqui são fabricadas 50 mil telhas por mês. Os caminhões com mudanças chegam diariamente a Paraíso do Norte. São veículos com chapa da Bahia, Minas Gerais, São Paulo, Santa Catarina, Rio Grande do Sul e até mesmo dos estados nordestinos. Famílias inteiras se transferem de zonas velhas e cansadas para estas terras férteis e generosas do Vale do Ivaí, onde todos nos encontram, pelo trabalho e fácil adaptação, as melhores possibilidades de riqueza, progresso e bem-estar. O café é cultura de formação e rendimento demorados. Mesmo assim, já encontramos no distrito de Paraíso do Norte os primeiros cafezais em franca produção. Nos arredores da cidade já existem lavouras de 5 a 6 anos, onde este ano foram colhidas milhares de sacas de café. Pertencem elas aos autênticos pioneiros desta região, os quais, para aqui vieram há 6 ou 8 anos, enfrentando um sertão bruto, porém acolhedor, e rico em promessas que agora se tornam realidades magníficas. Para se executar bem um programa de colonização e vendas de terras, é necessário que se crie uma organização completa e dispendiosa. É o que a firma Leôncio de Oliveira Cunha possui. A sua frota de caminhões, jipes, tratores, motomigradoras, etc., é das melhores e mais completas. Estas máquinas prestam inestimáveis serviços na abertura de ruas, novas rodovias, limpeza de datas, derrubadas de matas, construção de campos de aviação, etc., etc. As máquinas Caterpillar e motomigradoras compete ainda conservar sempre em bom estado os 475 quilômetros de estradas dentro das terras da firma. A Caterpillar é realmente uma máquina possante que um só homem manobra com facilidade, realizando tarefas que exigiriam muito muitos homens e muitas horas de trabalho. Foi inaugurada uma nova linha de aviões criada pela própria organização com aparelhos de sua propriedade
para servirem principalmente Paraíso do Norte e brevemente também a cidade de Rondon, onde está sendo construído um campo de pouso. Faz a sua primeira descida em Paraíso do Norte, o Cerna de quatro lugares, o qual, com as suas viagens diárias, irá assegurar uma ligação rápida e cômoda entre Londrina e o Vale do Ivaí. Desembarcam do Cerno seus primeiros passageiros nesse voo inaugural. Grande número de moradores do Paraíso do Norte acorreram ao campo, não só por participarem da alegria geral, como também para apresentarem as suas felicitações ao senhor Leôncio de Oliveira Cunha e ao seu aviador Silvio. Em nome da organização, o senhor Paulo Olivetti faz a entrega simbólica do Cerna 170 à população de Primosa Paraíso do Norte. Convidada para a madrinha do avião, a senhorita Etelvina batiza o Cerna sob prolongadas palmas da numerosa assistência, que aplaude também o incansável chefe da organização fundadora de Paraíso do Norte. Uma encantadora criança entrega ao senhor Leôncio Cunha uma lembrança do ato que aqui se festeja. O Cessna decola com segurança e velocidade sob as vistas interessadas da massa popular, ficando em terra entre os seus amigos o fundador da cidade, Carlos Aéreos. No dia 5 de outubro, o senhor Leôncio, sua excelentíssima esposa e o filhinho Eros tomam lugar num Bonanza, que será mais um aparelho para fazer a linha Londrina-Paraíso do Norte, para onde o avião vai levantar voo. Sendo também ele festivamente recebido, o novo aparelho chega ao seu destino, sendo também ele festivamente recebido pela população. De agora em diante estão perfeitamente asseguradas as ligações aéreas, uma vez que ninguém tem mais interesse do que a própria organização em manter esse serviço diário. O casal Leôncio Cunha e o menino Eros descem do avião que vão e vai receber as honras do batismo para ser considerado como segunda unidade da futura frota aérea da firma e Fátima. Você me parece com o seu piloto. Numerosos moradores da cidade, amigos e auxiliares da firma, cercam os dois aviões e aguardam as cerimônias programadas para o momento. Cabe mais uma vez ao senhor Paulo Olivetti, como representante da firma e funcionário encarregado da agência da nova linha aérea, fazer a entrega do Bonança ao povo de Paraíso do Norte. O discurso de congratulações e agradecimentos foi pronunciado pelo Dr. Bernardo. Dá-se, sob palmas da assistência, o batismo do Bonança, do qual são madrinhas as senhoras Lazarina Cunha e Raquel Carpentier. O senhor Leôncio Cunha congratula-se com a sua digna esposa, ao mesmo tempo que lhe agradece, como chefe da nova linha, ter participado da festa. Breves palavras, o senhor Leôncio explica os motivos que levaram a sua firma a adquirir os aparelhos. No decorrer do seu improviso, o autêntico desbravador desses sertões sofre um pequeno acidente cortando a mão em estilhaços de garrafa, o que não arrefeceu seu entusiasmo por poder proporcionar mais exemplo às cidades criadas pelo seu esforço e pelo seu tino administrativo. No Clube Social e Recreativo teve lugar logo a seguir, numa animada comemoração, tendo a firma oferecido bebidas e refrescos aos seus convidados. À noite realizou-se no mesmo local, uma concorrência
depois da reunião social, dela participando as mais destacadas figuras da cidade e numerosas famílias. A festa decorreu num ambiente da maior cordialidade e alegria, sendo digno de nota. Em Paraíso do Norte, fundada há 3 anos, já possui um clube social com vida própria, onde o elemento jovem da cidade promove reuniões dançantes, sempre muito concorridas, enquanto que as pessoas de mais idade se encontram para agradáveis palestras. O baile é animado por 2 excelentes conjuntos musicais formados na própria cidade. O ritmo sincopado das mais modernas criações para dança se alternam com as suaves e conhecidas melodias das valsas antigas, enquanto os pares não se separam e a festa se prolonga até altas horas da madrugada. Melhor a beleza da mata, com abundância de perobas, cedros, palmitos. São árvores que atestam a boa qualidade do solo para as mais variadas e compensadoras culturas. Estamos chegando ao porto, à margem direita do rio Ivaí. As águas deste rio serão atravessadas pela nova balsa, grande bastante para comportar 60 toneladas de carga e com espaço para 3 caminhões. A nova balsa é encostada no embarcadouro da margem direita. Até 2 anos atrás, atingir as margens do Ivaí constituía autêntica aventura. Atualmente, o progresso já avançou até aqui e prepara-se para saltar o curso d'água e conquistar as terras da margem esquerda. O rio Ivaí, que significa rio Rio na língua indígena, chamou-se primitivamente rio São Luís, em homenagem a Dom Luiz Antônio Botelho Mourão, governador de São Paulo. As duas filhas mais velhas do casal Leôncio e Lazarina Oliveira Cunha, entretidas com as borboletas da beira do rio. O preto caracu é uma espécie de móveis e utensílios da organização, ele carregando um pesado motor de popa. O senhor Leôncio, pioneiro e desbravador desta região, aprecia longos passeios de barco, os quais lhe recordam os anos em que navegava sozinho por este rio, buscando conhecer os segredos das suas águas escuras e a fertilidade das terras da sua bacia. A balsinha, pequena, frágil e movida a remo, para a travessia de pedestres, cavaleiros e animais de tropa. O velho Paulo, antigo morador da beira do rio, encarregado da balsinha e o seu ajudante. A do velho Paulo ficará na história deste rio porto, recordando a fase dura do desbravamento deste sertão. Aproveitando a primeira derrubada feita no local, isto é, já na margem esquerda, foram plantados 5 alqueires de arroz, que se desenvolveu magnificamente, viçoso e alto, podendo esconder perfeitamente pessoas de estatura elevada.
qual o senhor Breguetti, vindo há pouco da Itália com mais de 70 anos, construiu um rancho e abriu um pequeno negócio enquanto o filho trabalha na demarcação de terras. São os pacientes moares, valiosos animais de carga, os que realizam deste lado do rio o árduo trabalho de abastecer os acampamentos de engenheiros, varando a mata por quilômetros e quilômetros de picada. Eles conduzem pesadas cargas de mantimentos para os que fazem o trabalho de vanguarda. Um dia ainda se escreverá a história dos engenheiros e marcadores de terras, suas turmas de auxiliares e dos pacientes animais cargueiros. E neste dia, então, talvez se lembrem de levantar um monumento a estes heróicos e anônimos desbravadores do sertão brasileiro. As águas vão ser transpostas. Seu silêncio será quebrado pelo ronco dos motores de explosão, dos caminhões, tratores, automóveis e ônibus, que em breve pula à direita para a margem esquerda. O caminho está aberto para a balsa. O trator maior trata de se acomodar da melhor forma possível para a travessia do rio. Sólida, aguentando perfeitamente as máquinas, cujo peso é de 18 e 22 mil quilos, respectivamente. Leôncio de Oliveira Cunha são as primeiras máquinas a cruzar o leito do Ibaí nesta região. Não foi ainda colocado o cabo de aço que guiará a balsa de um lado ao outro do rio. Mesmo assim, a travessia é feita com segurança, sendo a balsa impulsionada pelo possante motor até o ponto onde vai ser feito o desembarque. A manobra foi bem realizada e a balsa é aproximada o mais possível do barranco por meio de cordas. Grande movimenta-se com cuidado, a fim de sair para a margem esquerda, o que faz com segurança.
dificuldades foram superadas. As máquinas atravessaram o Ivaí e o fato merece ser festejado. O senhor Leon se oferece uma cervejada aos seus valentes e dedicados auxiliares e delas todos participam com alegria. Eis o ponto da margem esquerda, bem em frente ao porto da margem direita, onde os bulldozers dos tratores começam imediatamente a trabalhar, derrubando o mato, limpando o terreno e rasgando a estrada que deve atingir as águas do rio em rampa suave, a fim de possibilitar o fácil acesso de automóveis e caminhões à balsa. Mas para o senhor Leôncio, o Ivaí continua sendo o mesmo curso d'água cheio de atrativos e agradável para nele se navegar solitariamente nos pequenos barcos de motor de popa, enquanto a grande balsa, presa ao cabo de aço, cumprirá a sua missão de estimular o progresso da região. Estamos agora 7 de setembro de 1951. Diversos aviões vão pousando desde cedo no campo do Paraíso do Norte, trazendo amigos e convidados da organização Leôncio de Oliveira Cunha. Deste Cessna, que faz a linha regularmente, saltam os senhores Paulo de Maio, Armindo de Castro e Décio de Oliveira Santos, todos residentes em São Paulo. São convidados da organização para a festa da nova cidade de Rondon, que vai ser fundada na manhã do dia 9. Neste mapa podemos notar mais claramente a posição de Rondon e suas ligações rodoviárias. Amanhã, quando os veículos deixaram o Paraíso do Norte, em marcha para a festa da nova cidade fundada pela organização Leôncio de Oliveira Cunha, seguem pela estrada de 8 quilômetros até o rio. Aérea nos dá ideia do quanto o Vale do Ivaí, rico e futuroso, conserva intacta a sua beleza selvagem e solitária. O imenso lençol verde formado por milhões de árvores é cortado apenas pelas águas adormecidas do rio, cheio de voltas caprichosas. A força criadora dos homens que impulsiona o progresso no norte paranaense, em breve transformará este ermo imponente e grandioso em milhares de pequenas propriedades agrícolas, prósperas, ativas, perfeitamente integradas no ritmo de progresso tão próprio de toda esta região, onde a organização Leôncio de Oliveira Cunha é a autêntica pioneira. Tanta gente o atravessa de uma só vez e com tanta segurança. A balsa transporta os primeiros veículos. A balsa encosta no ótimo desembarcadouro, já construído na margem esquerda, e se movimentam para a terra. Uma segunda viagem conduz perto de 200 pessoas. São convidados de Curitiba, São Paulo, Londrina, Mandaguari, Paranavaí, Paraíso do Norte, Campo do Mourão, Arandu, e muitos outros lugares distantes, bem como moradores das redondezas. Pode-se dizer que já pisamos em domínios da nova cidade que surge, a qual saúda os convidados para sua festa de nascimento. Deste lado já são terras do município de Campo do Mourão. Era aqui que existia o ano passado a bonita plantação de arroz. Todos param diante da fita que simbolicamente fecha a estrada. Carlos Stallman, representando o juiz de direito de Campo do Mourão, corta a fita e, em nome do município, declara inaugurada a nova estrada. Em brilhante improviso, o Dr. Aldo Silva fala em nome do prefeito de Mandaguari. Fica
Fim do ato oficial. O povo avança pela nova e excelente estrada que já liga o porto à futura cidade de Rondon num percurso de 16 quilômetros e que foi construída em 20 dias. Nesta região esplêndida de terras cujo alto padrão é atestado pela mata rica em madeiras finas, a organização Leôncio de Oliveira Cunha realiza a obra notável desse bravamento e colonização digna de ser imitada e compreendida. Já vamos encontrar aqui, ao longo da estrada, as primeiras derrubadas para a formação de lavouras. Maneira peroba conservada no centro como ponto de referência. O ato solene de cortar a fita que funda a cidade de Rondon cabe ao incansável e dinâmico chefe e fundador da organização, Sr. Leôncio de Oliveira Cunha, que o faz sob palmas e festiva salva de fogos. Dona Lazarina, esposa do Sr. Leôncio, encaminha-se agora para o local onde vai ser rezada a missa. 151. No centro da clareira, nesse cenário majestoso e simples, criado pela natureza e obra exclusiva do Criador de todas as coisas, o Reverendíssimo Padre Aloísio Jacobi, vigário de Campo do Mourão, celebra ao ar livre a primeira missa em Rondon, rogando para ela, para a cidade nascente, para o seu solo, para os seus fundadores e para os futuros habitantes, a proteção divina. As primeiras vozes que cantam em Rondon são das jovens que rendem graças ao Altíssimo. Enquanto isso, outros convidados que partiram de automóvel já estão tomando os aviões para regressarem às suas cidades, muitas das quais bem distantes. Decolando com segurança, o avião ganha altura. E do alto, renovou-se o magnífico e incomparável espetáculo do fertilíssimo Vale do Rio Ivaí, com as suas matas intermináveis, e o rio de águas quietas e adormecidas. Aumenta de mês para mês o número de veículos para o transporte de carga e passageiros que se servem da balsa do Porto Paraíso para atravessar o Ivaí em busca das terras novas dessa parte do estado. Carregado com telhas fabricadas em Paraíso do Norte e que se destinam às novas construções da cidade de Rondon. Agora é a vez de um caminhão com madeira. A balsa está lotada com caminhões de mudanças e cargas. Larga a margem direita para atravessar o rio. Essa mudança pertence a uma família que vem de São Leopoldo, no Rio Grande do Sul, para se estabelecer em Rondon, que se destina a Paraíso do Norte. Este vai-vem é constante. Dia e noite, a rua da balsa trabalha para atender ao grande movimento desta região nova. Eis um passageiro que se atrasou e ficou. Está desesperado, porém terá que ficar para outra viagem. Em São
enquanto a balsa navega, alguns peões aproveitam a espera para se refrescarem nas águas do Ibaí. Já existe um grande número de moradores ribeirinhos. Neste trecho do caminho que leva a Rondon, podemos apreciar melhor o magnífico padrão das matas, onde imperam as soberbas perobas e os cedros, alternando com prósperas lavouras novas, onde já se colhe milho e algodão, enquanto o café vai apenas despontando nas covas.